Estamos entrando aqui, ó, cidade subterrânea. Aí tem um guia lá explicando em italiano. Caramba, que emoção, velho. Puxa vida. É muito. É lá embaixo. Nossa, cara, olha só. É um túnel mesmo. E dizendo as pessoas aqui que na Segunda Guerra Mundial isso era o refúgio, né, do povo aqui de Nápoles na Segunda Guerra Mundial.